aí, pessoal, hoje mais um dia de pescaria de carpa cabeçuda. Dia um pouco frio hoje, né? Vai começar praticamente a temporada agora de carpa cabeçuda. Frio, quem não gosta de frio, quem não consegue pescar, vem pescar carpa cabeçuda. Você não sabe pescar carpa cabeçuda? Então vem cá que eu vou te dar uma dica. E hoje nós vamos começar o programa desta maneira, com dica que eu sei que vocês gostam. Vamos lá, pessoal. Estamos aqui no Pesqueiro Ville. Massa que pega muito bem aqui, é sabor banana e mel. Nosso amigo Massa Rafinha, essa massa aqui é incrível. É uma massa muito fina, que para pescaria de carpa é excelente, tá bom? Eu vou estar usando hoje sabor banana e mel. Olha o pacotinho aqui, é bem lacradinho. Vou colocar aqui praticamente meio pacote, eu não gosto de fazer pacote inteiro, fazendo aos poucos quando eu vou precisando. E aqui tá a dica, pessoal, muita gente usa a água do lago, é bom também, mas eu gosto de estar utilizando em pescaria de carpa água com gás. Por que água com gás? Aí, água com gás, por quê? Porque água com gás, tá vendo isso daqui, ó? Filma aqui, ó. Tá vendo essas bolinhas? Então, pessoal, essas bolinhas, o que acontece? Vai deixar, vai fazer com que as essências da massa, elas sejam liberadas com mais potência, vamos assim dizer. Então vai turbinar a sua massa, meu amigo. Tem diversos atrativos hoje que você pode estar colocando na sua massa, aí infinitos. Vou falar muitos aqui, porque vocês já sabem melhor do que eu, né? E eu te dou, tô dando essa dica pra vocês aí, que eu gosto de usar, que é a água com gás. Agora a gente só vai dar o ponto aqui na massa, depois passar na peneira. Apesar que essa massa do Rafinha nem precisa passar na peneira, que é uma massa bem fina já. E vamos pegar umas carpas, vamos mostrar pra vocês. Então, bora pescar, galera. A dica do Gabriel, valeu Gabriel, obrigado pela dica, hein? Quem mandou você não fazer a massa primeiro? Eu fiz a massa primeiro e já peguei a carpa já aqui, ó. Coxinha, fiz correndo. Enquanto ele acabou de fazer a dica, foi lavar a mão, fiz a coxinha, não deu 2 minutos. Tá aqui a carpa. Tá conferidinha na fissão, pra ver se ela não tá muito prensada. Pra trazer ela pra cá, passar por cima aqui pra ver no tapetinho. Aí não, pra pegar ela. Essa aqui tá pega. Vou tirar os anzolzinhos dela facinho, que tá tudo sem farpa. Facinho pra tirar pra não tá machucando a bichinha. Dois já tá solto. Três, quatro soltinho. O outro que tá bem na boquinha dela aqui. Facinho de soltar, todos os anzol soltinho. Primeira carpinha, parte da tarde. Agora a boquinha dela toda amarelinha, comeu muita massa, ficou amarelinha. Opa, já vou te soltar, não precisa chorar não, parece aquele bebezinho chorando, né? Querendo mais comidinha. Ó, sempre a gente mostra a boquinha dela machucada de novo. Sempre, ó, as pessoas não têm cuidado. Não vamos fisgar com tudo, olha o que faz com a boca da carpa, ó. Rasga a boca da carpa, pessoal. Não fisguem com tudo. É só trazer devagarzinho. Vocês viram como que é simples? Soltar bem devagarzinho aqui, ó. Pra ela descer bem devagarzinho. Essas carpas não tem devagar com elas, não? Você coloca pra ela descer devagarzinho e ela pula. É isso aí. Começando a primeira carpinha e bora pra mais outras, né? É, rapaziada. Eu nunca mais dou dica de nada. Porque eu pego, vou dar dica. O Alexandre vai. Vai na coxinha na minha frente e sai pegando. Que negócio é esse? Agora eu também peguei uma carpa aqui, mas essa carpa aqui é meio doida, rapaz. Ela pegou lá no meio do lago, ela veio correndo pra trás.
Ah, isso aqui não é uma carpa cabeçuda não, gente, pelo que eu pude ver ali. Eu acho que é uma carpa húngara. Deixa eu ver, meia fraquinha. Vamos ver o que é esse negócio aí. Mas eu acho que não é carpa cabeçuda, eu acho. Ela veio do nada, ela saiu do meio, correu pra cá, pra margem, se enrolou no pau aqui, e agora saiu. Vou te contar as coisas que ninguém acredita, viu? Mas eu acho que não é carpa cabeçuda. Vamos ver se a gente consegue ver o que é. Devagarinho na manha. Sãozinha bem soltinha. Pra não forçar ela. Correr, deixa ela correr. Carpa, todas as carpas húngara, carpa espelho, cabeçuda, carpa comum, todas elas têm a boca muito mole. A gente não pode querer apressar e inchar ela, senão vocês já viram aí o que acontece com a boca das carpas, né? Infelizmente tem gente ainda que não tem essa consciência. Então vamos passar para esse pessoal, né, gente? A gente tem sempre ter peixe íntegro e não é uma carpa cabeçuda mesmo, acho que é uma carpa comum. Pessoal, é uma carpa comum, não é uma carpa cabeçuda. O estilo da briga estava muito, muito diferente, gente. E sempre, hein, gente? Cuidado com isso daqui, ó. Cuidado com o chuveirinho. É muito perigoso. Isso aqui pegou no lateral, ó. Ó. Isolzinho sem farpa, sem nada de farpa, tá vendo? Sai facinho. Isolzinho tá livre já. E olha o tamanho dessa carpa comum, gente. Quer ver? Nossa! Isso aqui é liso, gente. Dá pra lá. Isso aqui é um baile. Por isso que eu gosto do tapetinho. A bicha é lisa. É lisa. Falei, pessoal, vamos com esse solzinho de foto dessa linda carpa comum. Vamos escorregar ela aqui na graminha. Veja ela sair bem bonita pra nós. Aqui, gente, ó, uma graminha. Vamos deixar escorregar aqui. Olha aí. Ai, que beleza. Dá tchauzinho pra nós ainda. Valeu, rapaziada. E eu não vou dar mais dica. Eita, pessoal, vocês estão vendo aí? Como as bichinhas estão manhosas hoje. Sinceramente, eu nunca vi carpa fazer isso não, viu? Olha, eu tô com a vara na mão, ela começou ali. Tá, olha, ela tá muito manhosa. Eu já tentei fisgar algumas duas vezes, enrolar rápido e perdi. Então eu tô deixando essa, mas ó, ela tá tomando, ela tá levando direto. Vamos ver se ela vem. Ó, aí veio, ó. Aí, ó. Mas é pequena. Eu não sei se é porque ela é pequenininha demais que ela tá fazendo isso. Porque aqui tem muita carpa, muita carpa. Tem umas cabeçudas enormes aqui, mas também tem umas pequenininhas. Olha lá, essa aqui é filhotinha, tá vendo? É por isso que ela tá fazendo esse arrozinho todo aí. Roubando massa da mãe e do pai. Acabei de arremessar. Acabei de arremessar. Olha aí, que bonitinha. Vamos ver se a gente pega ela aqui rapidinho. Pegou de novo no lateral.
levar ali no tapetinho, só eu prefiro, pra não sujar o bichinho. Essa aqui se enroscou aqui e não saía nem se ela quisesse, mas tudo sem farpa, facinho, piratinha. Olha que belezinha de carpa, vai crescer muito ainda, bichinha. Ela quer ir embora, vamos soltar ela rapidinho aqui, ó. Tapetinho mesmo, rapidinho aqui. Tá a lameira danada aqui, gente. Choveu pra caramba hoje. Vou botar aqui que ali tem o cano. É bom que com o tapetinho a gente consegue driblar ele, ó. Que beleza, ó. É igual um míssil. Valeu. Tô comendo. Tem jeito não. Leva pra lá. Essa massa rapinha não dá tempo nem de comer. Só tem um jeito de você não pegar peixe com essa massa, filho. É só não jogar pra dentro do lago. Se você jogar, você pega. Mais uma cabeçudinha. Mas eu tô querendo a grande. Vamos ver se nós vamos dar sorte hoje, hein? Olha, só no matadorzinho só. Matador não, lateral. Ela tá pegando no lateral hoje, hein, gente? Acho que eu nunca peguei tanta carpa assim no lateral. Olha lá. Olha que belezinha. Ei, vem aqui. Eita, que beleza, hein? Dá um baile na gente. Oh, isso é uma produção. Olha, eu acho que nem os melhores artistas do mundo têm uma produção dessa. Não tem. Esse encanto da peça é um encanto, gente. Deus me livre. Toma. A produção é boa, mas o pescador é ruim. O que adianta? Aí já era. Calma, filha. Olha, ô braveza. Tirar aqui o passar agora pra não se machucar. Quietinha. Olha aqui. Volta, volta, volta. Volte aqui, volte aqui. Volte aqui, onde você vai? Meu Deus do céu. O bicho é brava demais, rapaz. Deus me livre. Olha aí. Que bonitinho. Olha a bocona dela. Olha a bocona da bicha. Vamos soltar a danada aqui no tapetinho aqui. Essa aqui tá brava, hein? Você tá maluco? Olha ela aqui. Aqui tem um cano, gente. Então, vou pôr o tapetinho bem longe assim. Que aí ela já sai fora do tapetinho. Olha aí. Olha aí. Tem conversa, velho. Ah, meu Deus do céu. Essas bichas atrevidas, marvadas. É o segredo hoje, agora na parte, essa parte da tarde aqui, agora mais ou menos umas 2h30, 3 horas, saiu um sol. E o que a gente fez? A gente deu uma subida na altura da isca. Tava muito alta, a gente subiu e agora tá começando a dar resultado de novo, porque esquentou, ela come um pouco mais em cima. É pequena de novo, é padrão, né? Os bebezinhos daqui. Mas tá comendo, né? O importante é isso aí. Rapaz,
Eu tô pra dizer que eu peguei essa carpa aqui pelo rabo, mas eu não sei não. Ah não, agora passou a boquinha dela. Vê se eu consigo tirar aqui nesse... Esse chá não chegou nem... Nem deu tempo de comer a massa. Acabei de jogar. Vamos, carpinha, eu quero aproveitar ainda essa massinha ainda, carpinha. Vou jogar ela de novo para pegar outra. Opa, essa aqui eu puxei ela pelo rabo. Deixa aqui a correr. Ó, já até saiu. Ele entrou no passaguá. Ó, tá aqui facinho no matadorzinho. Já vou tirar, ó. Pronto. Dá para tirar ela facinho. Ela sempre dá enroscadinha no passaguá. Olha, tá soltinha. É só mesmo essa que tá aqui no passaguá. Então eu vou fazer assim. Vou tirar ela aqui. Agora já foi de novo. Que beleza. Ó, soltou completamente, tá, pessoal? Tá mostrando ela aqui pra vocês, ó. Queria tirar aqui do passaguá, mas como tá preso... Eu tomei um banho, pessoal. Como que eu tô de lama até no olho. Vou tirar devagarzinho ela aqui pra vocês, ó, mostrar pra vocês. Se ela não me der outro banho, devagarzinho aqui na grama. Isso. Calma, calma. Isso. Aí, ó. Bebezinho, tá? Mais uma carpinha. Eu tô todo sujo, o tapetinho não tá aqui, é por isso que eu vou soltar aqui. Mas aqui não tem o cano, tá? Então dá pra ela escorregar devagarzinho e ela vai. É, ela insiste em jogar a lama na minha cara. Aí, ó. Veio ainda a massa, tá? Ó. Tem um pouquinho ainda, do jeitinho que tá aqui mesmo. Eu vou arremessar ali de novo onde tá pegando. Vamos ver se ainda dá pra pegar outra com esse restinho de massa aqui ainda. É, acho que eu devia ter trazido só essa varinha curta hoje, minha pescaria foi só nela. O tempo todo na varinha curta pegando aqui nesse cantinho, nesse mesmo buraquinho aqui. Ó. E com a mesma massa, eu esqueci de avisar. Aquele restinho de massa que eu joguei, tá aqui ainda. Vou ali buscar o passaguá e já volto. Minha produção me abandonou. Ô, produção, vocês me abandonam aqui sozinho? Com aquele restinho de massa aí, por incrível que pareça, ainda vai vir massa. Quando você faz a massa um pouco mais molhada, o que acontece? Ela segura mais tempo no chuveirinho. Depois que você já cevou o local, você pode deixar ela um pouquinho mais molhada. Que aí ela fica mais tempo, ela dura mais. Por incrível que pareça, né? Tem gente que não gosta de pescar de carretilha carpa, realmente não é tão aconselhável por causa dos arremessos. Aí facinho de sair, tá? O restinho ainda de massa, mais um bebezinho. Então assim, não é aconselhável, mas funciona também. Olha que bebezinho pequenininho, parece uma trinchanzinha. Olha que gracinha, tentar levantar devagarzinho, porque ela é novinha, ela fica muito atiçadinha. Olha que gracinha, bichinha, olha o tamanho da boquinha. Vamos soltar no tapetinho, não escorregando. Assim, ó. Vou passar o caninho. Olha lá, tá bonitinha. Pode passar o caninho. Toma banho, cameraman, vai. Você não gosta de falar isso comigo? E é isso aí, pessoal. Segue a gente no Instagram, @EncantosDaPesca, Facebook, @EncantosDaPesca.
E é isso aí, acabando mais um programa aqui no Pesqueiro Vivo, finalzinho de tarde. Já choveu, já saiu o sol, já tá querendo chover de novo. E é bom daqui a pouco nós ir embora, que aqui a chuva quando vem é tempestade. Fica a mensagem mais uma vez, porque pescar não é só fisgar, é amar e preservar. Vamos preservar o peixe. Até a próxima. Valeu, galera!